mais 100 pessoas que irão entender sua força. Quando pensarem já não ter força, aí irão partir a louça. Irão finalmente encontrar-se no Brasil, onde criam a troca do calor e do frio. Vai subir sentido em ti, o verdadeiro canal, onde isso se encontra, porque é puro e não é banal. Porque é puro e não é banal. Andar.